fazer a limpeza da ferida. É isso que eu quero te ensinar nesse vídeo. Então, antes de conversa, já deixa aqui o seu coração e se você ainda não está inscrito nesse canal, se inscreve para receber mais conteúdos como esse, beleza? E aí, né? Chegou aquela hora de trocar o curativo lá do seu paciente, da pessoa com ferida que você está atendendo, e é claro, chega o momento de limpar essa ferida. E olha só, deixa eu te falar uma coisa, a limpeza da ferida é a etapa mais importante da troca do curativo para otimizar o processo de cicatrização. Sério, se as pessoas entendessem isso, as feridas iriam cicatrizar muito mais rápido e eu te garanto, beleza? E aí o ponto é, né? Como que a gente vai fazer a limpeza das feridas? Então, olha só. Uma primeira coisa que eu quero te falar é o seguinte: quando você está neste momento, nessa etapa de limpar a ferida, tem duas coisas que você precisa decidir. São essas duas coisas aqui. Primeiro, qual a solução que você vai utilizar para a limpeza dessa ferida? Legal? Então, a primeira coisa que você tem que decidir é com o que eu vou limpar. Em outras palavras, qual a solução de limpeza eu vou usar? E a segunda coisa que você precisa decidir é qual a técnica de limpeza que você vai utilizar, tá? E é claro que eu quero te trazer a resposta aqui nesse vídeo, beleza? Então vamos lá. Em relação às soluções de limpeza, hoje, no mercado brasileiro, o que a gente tem disponível de solução de limpeza? Um, o velho e bom soro fisiológico, é claro, e os agentes antissépticos. E aí, aqui dentro dessa categoria de antissépticos, quem entra aqui? A solução de PHMB, o PVPI e a clorexidina, tá? Não é o tema desse vídeo, mas eu já vou antecipar e aí eu preparo um outro vídeo para falar melhor sobre isso. É que as soluções PVPI e clorexidina não é indicado para usar na limpeza da ferida. Não é indicado por vários motivos, com várias evidências científicas de que a gente não tem que usar. O principal motivo é que essas soluções são citotóxicas, ou seja, elas matam as células sadias envolvidas na cura da ferida, beleza? Então assim, segura que esse é um tema para um outro vídeo, tá? Não para agora, mas a primeira coisa que eu quero que você entenda é isso aqui. Você precisa definir a solução que você vai limpar essa ferida. A gente tem disponível o soro fisiológico e os antissépticos. Sendo que nessa categoria aqui, o mais indicado é quem? É quem? A solução de PHMB. Ah, mas Carla, lá no serviço onde eu trabalho, não tem solução de PHMB. Tudo bem, pessoa maravilhosa. Você vai utilizar o soro fisiológico e tá tudo certo. Beleza? E decidimos a solução. Qual que é a segunda coisa que eu preciso decidir? Qual é a técnica que eu vou utilizar para limpar essa ferida, tá? E aí, pega essa virada de chave que eu vou te trazer aqui. A sua técnica de escolha vai depender, anota isso, vai depender do tipo de tecido presente no leito da ferida. Vou repetir, a técnica que você vai escolher para limpar a ferida vai depender do tipo de tecido presente no leito da ferida, tá? Então, por exemplo, se você tem tecido viável, como o tecido de granulação, o epitélio, você precisa fazer uma técnica de limpeza atraumática, que não vai traumatizar esses tecidos sadios, que vai preservar o tecido de granulação. Qual que é uma técnica de limpeza atraumática? A irrigação, tá? Agora, se você tem a presença de tecido inviável, como por exemplo, a necrose de coagulação, presença do esfacelo,
presença de biofilme, aí aqui você pode fazer uma limpeza mecânica. Porque o objetivo da limpeza mecânica é justamente você remover esse tecido necrótico dali, remover o biofilme de forma mecânica, beleza? Deixa eu te mostrar aqui alguns vídeos de eu aplicando essas técnicas na prática, tá? Então, por exemplo, aqui ó, a limpeza mecânica. Essa é uma ferida, por que que eu fiz a limpeza mecânica nessa ferida aqui? Porque eu tinha esfacelo ali no leito e eu tinha os sinais clínicos do biofilme. Então, o que que eu fiz? Uma limpeza mecânica utilizando o sabonete de PHMB, tá? Olha só, então a limpeza mecânica nada mais é disso daqui. Você pegar uma gaze, tá bem? Obviamente com a sua mão enluvada. E aí você vai fazer essa fricção, que é essa limpeza mecânica. Joia? Agora, nesse outro caso aqui, como no leito eu tinha presença de tecido de granulação, o que que eu fiz aqui? Eu fiz a irrigação, tá? Então, olha só, para não traumatizar o tecido viável, eu fiz a irrigação utilizando o próprio frasco de soro com a seringa, com a agulha perfurando esse frasco de soro, beleza? Carla, mas posso fazer a irrigação a seringa mais a agulha? Claro que você pode, tá? Então, olha só, aqui ó, eu tô irrigando então essa lesão porque ali tem tecido de granulação, tá bem? Então, pra resumir aqui ó, vai fazer a limpeza da ferida, qual que é o jeito mais correto? Um, você tem que decidir a solução que você vai utilizar e de preferência utilizar aquelas soluções que não são tóxicas. E dois, você vai escolher qual é a técnica. E a técnica vai depender do tipo de tecido presente no leito. E aí, gostou desse vídeo? Então deixa aqui o seu coração para me fazer feliz e eu te vejo em mais vídeos por aqui. Um beijo grande!